at the side of a busy road. How I'm crawling for a worthy goal. Bom dia, amigos, tudo bem? Eu sou a Patrícia Figueira. E eu sou o Vinícius Teles. Nós somos o Casal Partiu. E hoje a gente está experimentando um novo jeito de fazer vlog. Eu espero que dê certo. E a gente está aqui em Malta hoje. Realmente aqui é muito bonito. Eu vou perguntar aqui para o Vivi quais são as primeiras impressões dele. Pois é, a gente está aqui em Malta, mais precisamente em Gzira. É uma, teoricamente, cidade, entre aspas, porque praticamente aqui cada cidade é do tamanho de um bairro. E é onde a gente ficou hospedado. Aqui em Malta tem um lugar chamado Valeta, que é a capital, que é uma cidade medieval super linda. Existe uma outra chamada Medina, que é onde a gente foi visitar ontem também, que é a capital antiga, também super linda. Mas o lugar onde a gente está hospedado não é nenhum desses dois. A gente está, como eu falei, em Gzira, que é um lugar mais novo, é um lugar que está cheio de construções mais modernas, como tem outros aqui do lado, chamados Lema e St. Julian. E então, aqui em Malta, o que a gente reparou é que tem áreas que são super lindas, assim, claro, ao redor do, com o mar ao redor, né? E mais essa parte medieval, antiga, que é maravilhosa. E tem essas outras áreas um pouco mais novas, que parecem um pouco áreas tipo de balneário, assim, sabe? Que a gente está acostumado, né? Locais de férias. Não são tão interessantes do ponto de vista de arquitetura e tudo mais, mas elas são talvez um pouco mais práticas e mais baratas para a gente poder se acomodar. Para quem não conhece a gente, nós somos nômades digitais há 7 anos. A gente já percorreu 67 países, Malta é o nosso 67º país, e a gente está nessa vida desde então, desde 2010, e não pensa em parar. Exato, e nômades digitais são pessoas que não têm casa fixa, estão sempre se movendo pelo mundo, fazem isso, claro, sempre trabalhando de onde quer que estejam. Então a gente, embora esteja aqui, conhecendo os lugares, passeando e tal, a gente também trabalha daqui, usando a internet, e isso é o que possibilita que a gente conheça vários lugares ao redor do mundo e não tenha uma casa fixa e possa, portanto, se mover de tempos em tempos. Se você estiver curioso sobre esse estilo de vida e quiser ver se você tem tudo para ser um nômade digital, é só ir no site www.nomadedigital.com.br, tudo no singular, e fazer lá o seu diagnóstico. É super rápido, super gostoso, e na hora você recebe já o diagnóstico específico para a sua situação. Essa é uma ferramenta de autoavaliação que a gente criou, ela é super simples, fácil de usar, leva apenas alguns minutos, é de graça, e aí você já tem esse feedback, se você tem já tudo o que é preciso para ser um nômade digital, ou se você precisa fazer alguma coisa a mais para poder viver dessa forma. E o desafio que eu mencionei antes é que eu sempre fui muito perfeccionista com vídeo e acabei nunca publicando nada, sempre tive muita dificuldade em publicar vídeos no YouTube. Só que agora... Por causa do tempo, né? Demora muito. Demora pra muito. Para fazer, para fazer direito, eu acabava demorando muito e acabava ficando desestimulada. Enfim, uma série de problemas. Mas aí eu comprei esse celular novo da Huawei. E eu gostei muito da imagem dele. A gente, junto com esse celular, eu comprei um estabilizador também para smartphone. E eu falei assim, por que não tentar fazer um vídeo todo no celular, com essa imagem que é boa, assim, super boa do celular, com a estabilização que eu já tenho e editando também no celular. Então esse é o desafio. Vamos ver se esse vídeo vai sair mais rápido do que os outros, né? Eu espero que sim. Vai ser um desafio tanto, galera, porque a Paty sempre foi, como ela falou, bastante focada nessa questão da qualidade, ao ponto de pouca coisa acabar saindo porque não dá tempo de fazer tudo, né? A gente está vivendo e rodando por esses lugares maravilhosos e, claro, não dá para ficar só editando. E se for fazer um vlog legal, legal mesmo, super bem editado, leva muito mais tempo do que as pessoas normalmente imaginam. Então, se der para fazer tudo aí por esse celular, vai ser uma evolução fantástica e de repente vai ter vídeo na rua muito, muito mais frequência, né? Então, galera, esse lugar que está aí atrás de mim chama-se Lema,
e é uma área mais nova, né? Você está vendo que tem uma série de prédios ali, são prédios novos, desses que a gente acaba vendo em locais também à beira de praia no Brasil. É uma ocupação tanto desordenada que rola aqui, como rola em vários outros lugares da Europa também, assim, perto da água, infelizmente. É muito próximo da água, é excessivamente próximo da água. A galera quer aproveitar e construir prédios, porque naturalmente acabam sendo apartamentos muito valorizados pela paisagem linda, né, que tem diante deles. Mas enfim, é uma área não tão legal assim do ponto de vista turístico, mas é uma área aqui em Malta que a gente vê que é prática para quem precisa se hospedar. Tanto aqui onde a gente está nesse momento, que é Gzira, quanto ali mais à frente, aqui no fundo que você está vendo, que é Sliema. Então, se você estiver vindo aqui para Malta, se liga nesses lugares na hora de buscar por acomodação, porque pode ser que você encontre algo interessante. São locais práticos, porque na verdade daqui para Valletta, né, que é a capital, dá apenas tipo 20 minutos mais ou menos de ônibus. Aqui nessa avenida que vai circulando aqui pelo mar, os ônibus passam por aqui, então fica muito fácil ir e vir por esse caminho que está aqui também. Olha, eu acho que isso é um mito. E, por exemplo, agora, nesse momento, diante de mim existe um cheesecake de pistache. Mas por quê? Por quê? Porque eu nunca tinha comido cheesecake de pistache. Surgiu uma oportunidade, eu falei, eu vou comer apenas por uma questão de reconhecimento cultural. Só isso. Aí eu comi, você tá gostando. Você tá... É ela que come as coisas, tá vendo? Só ela come muito, essa menina. Come muito os doces e tal. Eu peço, ela que come. É isso que acontece. Eu levo a fama, entendeu? Engordo, mas não sou eu que como tanto assim. É o segundo doce que ele tá comendo hoje, mas tudo bem. Mas é muito bom. E de pistache. Mas é que, de novo, tinha aqui um doce de pistache. Eu precisei experimentar. Yeah.